de volta, hein? Aqui para o nosso último bloco do Abrindo o Jogo. Participe com a gente sempre nas nossas redes sociais, no 996428473, pelo Twitter e Instagram, @AbrindoJogoTVH. Nós estamos lá com a nossa enquete de hoje, né? E o resultado parcial hoje está bombando lá, a enquete no nosso Twitter. 83% entendem que sim, o Atlético deve renovar com o Tardelli. 17% entendem que não. A turma quer o Tardelli realmente permanecendo aqui no Atlético. Vamos então falar do Atlético no último jogo do Vitor. Pelo Atlético, o Galo venceu o RT 3-0. Vamos conferir então os melhores momentos de Atlético RT enquanto a gente comenta aqui a respeito do jogo. Vou começar pelo Vital agora. Ô, Vital, jogo tranquilo, suave para o Atlético, 3-0. Ficou barato, o Galo controlou o jogo do jeito que quis, né, ô, Vital? Fábio Vital? Enfim. Oi? Vamos lá? Pois é, e só o Marrone perdeu pelo menos uns 4 gols. O Atlético teve volume ontem, teve intensidade. Eu acho que tem muito do que foi o trabalho do Sampaoli na formação e na postura de ontem. É, hoje, mais cedo, conversamos com o Lucas Gonçalves, que é o técnico até que o Cuca seja anunciado, e foi uma pergunta que fizemos para ele, né? Se muito do trabalho dele tem ainda a filosofia do Sampaoli, se não foi possível naquele momento ainda dar uma cara dele, Lucas e do Éder ao time do Atlético. Ele disse que sim, e que a tendência é essa, de um Atlético com muito ainda o DNA do Sampaoli, pelo menos por enquanto, até que o novo técnico apareça. Eu gostei, acho também que o adversário não é dos mais complicados, né? Não tem nenhum bicho papão na URT, e o Atlético fez o que tinha que fazer. Em casa, contra a URT, vencer. Não tem essa história de time B, alternativo, time de transição. É o Atlético contra a URT. Não tem conversa. Ô, Nath, e dentro disso que o Vital colocou também, essa conversa, a entrevista de hoje com o Lucas Gonçalves, eu acompanhei um pedaço. O Atlético, ofensivamente, esse DNA do Sampaoli é ok, né? Mas o que precisa melhorar, né, Natália, é a questão defensiva do Atlético. Nesse jogo a gente nem conta pelo nível da URT. Não é menosprezando de forma alguma o time de Patos, mas é um time que tecnicamente não incomodou em nenhum momento o Vitor. O Vitor nem sujou o uniforme ontem no jogo do Atlético, né? No seu último jogo. Mas é isso que tem que melhorar, buscar esse equilíbrio, né? Tanto na parte ofensiva, mas também na parte defensiva, né, Nath? Com certeza, Paulinho, você disse bem, o Vitor ontem, o único cansaço foi realmente comemorar os gols, né, que ele estava acompanhando lá de trás, muito feliz em todos os lances, mas realmente não teve que fazer nenhuma grande defesa. E com relação aí a esse equilíbrio, eu acho que esse vai ser o grande desafio do novo treinador do Atlético, seja ele o Cuca ou outro que vier, porque a parte defensiva sempre foi o calcanhar de Aquiles dessa equipe, né, e dos times do Sampaoli de modo geral. Ele se preocupa muito com o ataque, e muitas vezes lá a defesa fica desguarnecida. E agora o Atlético vai ter que buscar ser um time mais equilibrado, até para que o seu ataque tenha mais tranquilidade, se sobressaia, porque vai ter o Hulk, vai ter o Nacho, tem o Keno, tem peças muito importantes, mas que precisam de uma segurança lá atrás para desenvolverem bem o seu esquema de jogo e, né, mostrarem as suas habilidades. Na hora que os titulares retornarem aí dessas férias, Alonso, o próprio Heve, Rabelo, que jogou ontem, enfim, o novo treinador, provavelmente vai ser o Cuca, vai ter um trabalho aí de ajeitar melhor essa defesa, porque a gente sabe também que o Atlético tomou muitos gols agora no Campeonato Brasileiro, e isso não pode se repetir em 2021. Lindo gol esse do garoto Chaporan, né, do sub-20 do Atlético, personalidade, é um garoto atrevido, pega a bola, vai para cima, é assim na base. Mas, ô Vitão, acabou de ser divulgado aqui, a gente segue o perfil Rede do Futebol aqui, o nome do Hulk no BID da CBF. É até uma pergunta que foi feita hoje ao Lucas também pela manhã. Em termos de estreia, Hulk, Nacho Fernandes, ele falou que o Hulk está mais próximo hoje de uma estreia. Você já entraria com ele na quinta, ô Vitão? Não, faria fazer essa viagem longe para Tombos, um jogo praticamente irrelevante. Guardaria para estrear no Mineirão, num gramado bom. Dá mais uns dias de preparo aí para ele, que embora já tenha esteja treinando há um bom tempo, já não joga desde o final do ano passado. Então, acho desnecessário levar o Hulk nesse jogo. Eu levaria até menos gente do que jogou contra o RT. Por mais que o Tombense seja o time mais forte do interior de Minas Gerais, foi vice-campeão ano passado, é um time que
bancado pelo Eduardo Uran, que é o empresário do Cuca, né? Então tem, é um time que tem recursos. Eu não levaria o Hulk para esse jogo, não, porque jogo de segunda rodada do Campeonato Mineiro, para mim, não vale praticamente nada, né? Claro, 3 pontos, né? Ô, Vitor, e o detalhe, hoje a gente apurava isso com a nossa Mariana, que é produtora, né? O Hugo, que é o preparador do Hulk, tá chegando aqui em BH, viu? Tá chegando aqui já na próxima semana, em Belo Horizonte. O Hulk, a gente entrevistou o Hugo aqui, e até eu fiz essa comparação, lógico, gente, não tô comparando jogadores, não. Tô dizendo assim, o interesse por buscar a melhor forma, por buscar estar sempre apto. Eu cheguei a dizer, ele é mais ou menos um Cristiano Ronaldo? Ele disse sim, é mais ou menos por aí. O Hulk, além do trabalho do clube, ele sempre faz algo extra em casa. Não é à toa que o cara é um guarda-roupa, né, gente? Não tem como o cara ser um... Ô, Paulinho, vamos, pessoal que gosta de comparar o Cristiano Ronaldo com o Messi, que para mim não há comparação, né? Mas o pessoal gosta de fazer essa comparação. O Cristiano Ronaldo é por causa da parte física, ele potencializou todas as qualidades dele. Ele finaliza melhor, ele sobe mais, ele corre mais... Ele tem uma resistência maior porque ele potencializou a capacidade, a qualidade que ele tem. E guardadas todas as proporções, é mais ou menos o que o Hulk faz. O Hulk sempre foi um jogador de muita força física, numa arrancada muito forte, numa potência no chute, porque ele potencializou isso aí. Ele pegou o que ele já tinha de bom, que já é muito acima dos demais, e potencializou. Então ele é um cara que depende muito dessa parte física. E ele sempre dá toda a atenção. E quem acompanha as imagens que o Atlético libera, seja por fotos ou por vídeo, você vê que ele no treino, é impressionante o tanto que ele sai suado, tanto que ele se esgota nos treinamentos, porque ele dá muito valor e dá muita atenção a essa parte, porque ele sabe que faz muita diferença na carreira dele. Isso é legal, né, Natália? Porque vai trazer um preparador particular para ficar aqui, evidentemente, ele também vai trabalhar, até se colocou à disposição de quem quiser trabalhar com ele lá, personal trainer e tudo, mas ele é um personal trainer do Hulk, hein? Vou fazer com ele, tá bom? 5% de gordura, uma massa. Vai nessa. Ô, Natália, é legal isso também, né? O cara se cuidar também, fora CT, né? Que já tem aquela estrutura toda que a gente sabe, né? Com certeza, Paulinho. E ele é o grande astro desse time do Atlético a partir de agora. Ele vai ser muito cobrado e, como o Vitão bem falou, a parte física é um dos seus grandes trunfos, né? Quando você pensa no Hulk, você pensa, sim, na potência que ele tem no chute, no um contra um, como ele é forte, no pivô que ele faz, no meio da zaga ali. Isso tudo depende do seu porte físico. E eu acho que, de certa forma também, essa preocupação dele acaba estimulando os demais a se cuidarem mais, a se prepararem melhor, a se potencializarem também a parte física. Eu acho que todo mundo sai ganhando. Acho que, inclusive, se o Vitão já fechar esse acordo aí, até o início do Campeonato Brasileiro, dá para ele brigar com o Hulk para uma vaga desse ataque do Atlético, quem sabe? Na URT eu jogo, viu, Nath? Agora já... No Mineirão você já tem, Vitão. Agora só falta o preparador do Hulk. Ô, gente, Campeonato Mineiro, o URT, se pegar o campeão da Copa Tatiaia, passa sufoco, viu? Mas passa sufoco, assim, é muito. Muito bem. Aqui, ó, vamos trazer o Vitor, então. E detalhe, o legal também do Hulk já entrosou com a turma lá, hein? Já tá rolando uns vídeos aí, chegam pra gente, WhatsApp e tal, já é o dono. Legal que não jogou, né, Paulinho? No primeiro jogo que perdeu, o legal vira uma... Um absurdo, né? O dono do Tantã lá é o Hulk, hein? Vamos trazer aqui agora o goleiro Vitor. Ontem foi dia de despedida desse grande ídolo da história do Atlético, Vitor, como atleta, mas ele já começou uma carreira hoje diferente. Já é cartola. Virou gerente de futebol, anunciado agora pela manhã pelo Atlético. E ele falou sobre esse novo desafio de assumir esse cargo de gerente de futebol do Galo. Vamos ver. Eu que agradeço, né, presidente, esse convite, né, poder virar uma página de atleta e no dia seguinte já começar a exercer um cargo desse com tanta responsabilidade. Então agradeço demais a confiança, agradeço muito como foi conduzida esse fim de ciclo, né, obrigado por tudo que o senhor e o Atlético proporcionou para mim, né, espero que esse novo ciclo, né, esse novo cargo, ele seja tão vitorioso, tão honroso como foi como minha passagem de atleta aqui, né? E pode ter certeza que eu estou muito motivado, muito feliz em receber esse convite e poder agora, fora das quatro linhas, fazer o meu melhor para que o Atlético ocupe sempre o seu lugar devido, que é nas grandes galerias de grandes conquistas. Fábio Vital, 30 segundos aqui que nós temos ainda, mas vai largar agora esse uniforme aí que ele apareceu, vai meter um terno agora, é o novo gerente de futebol, Vitor do Galo, hein?
É, eu até ontem, durante a coletiva da despedida, eu disse ao Vitor, e é a minha opinião assim, incontestável, eu acho que o Vitor é um dos grandes privilegiados do futebol brasileiro, porque fazer parte de uma galeria tão limitada de nomes que são ídolos eternos de clubes de futebol é um privilégio para ele. E acho que ele vai conseguir repetir, Azeria, da impressão que eu tenho, o sucesso que ele teve como jogador nessa nova carreira. Ele disse que está preparado para isso, tá? Não foi assim... É uma notícia de um dia para o outro, não. Ele vinha se preparando para isso, disse que fez cursos, tem formação superior. Ele fez questão de lembrar isso ontem na coletiva. Então, acho que ele vai, sim, se dar muito bem nesse novo momento da carreira. Se a dedicação dele for a mesma como jogador, vai se dar muito bem. Bom, temos que encerrar aqui. O tempo está estourado aqui já. O nosso abrindo o jogo de hoje, a gente vai finalizar com as homenagens de ontem para ele, Vitor. Ex-goleiro do Atlético, agora novo gerente de futebol. Obrigado, Vitor Martins, xará aí do goleiro atleticano. Obrigado também a Natália Fiuza, Fábio Vital. À noite, 11 horas, tem a reprise para você do Abrindo o Jogo. Vamos finalizar, então, assistindo aí as homenagens prestadas com muita justiça ao São Vitor do Horto. Um abraço, pessoal. Até amanhã.